Atualmente estudam aqui na unidade 1.136 alunos. São meninos de 5 anos e 9 meses até juvenis, com 14 anos de idade. Quando foi inaugurada, há 10 anos atrás, a escola selecionou os alunos de acordo com o nível social dos pais. Só que a diretora Cleudemar Abreu Lopes estava me explicando que isso mudou. Diretora, 10 anos de escola, o nível social também da região mudou. A senhora vê isso? Com certeza, né? No primeiro momento a gente tinha 4 mil crianças para 1.200 vagas. Então foi feito todo um trabalho de visita, né, e de avaliação da vida familiar ou da renda das famílias, e a gente atendeu naquele primeiro momento as crianças das classes populares, né, e que morasse aqui na circunvizinho à escola e das escolas públicas da rede municipal de Palmas e às vezes até da rede estadual. A senhora trabalha aqui desde o primeiro dia? Eu estou no projeto desde 2006, quando o professor Danilo, né, e o então prefeito, naquele período que era Raul, iniciou esse trabalho para implantar as escolas de tempo integral em Palmas. Então, eu sou uma pessoa que fiz parte da implantação da proposta de educação integral de Palmas. Então o Padre Josimbo faz parte da sua vida e a senhora acabou fazendo parte da vida de muitos cidadãos palmenses. Eu digo assim que Padre Josimbo é minha casa, né? E as crianças e os professores é minha família. Então, a gente tem uma relação muito, muito próxima no sentido de família, porque a escola de tempo integral ela tem que ser um espaço de lazer, um espaço de construção de conhecimento, mas também um espaço de família para poder dar certo.